Aqui é o Márcio do Cantinho de Casa. Se você gostou do vídeo aí, deixa aquele like maroto e compartilha com todo mundo que você conhece que gosta de plantas, pois esse adubo é fantástico e com certeza vai ajudar as suas plantas a ficarem mais lindas aí do que nunca. Então, aquele abraço para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!